é toda nova, aquele foi toda nova. Cuida. 2 quartos. O bolão tá rolando. Cozinha americana, Olha. tem serviço atrás. Sem gaiola. Embaixo. Olha. Garagem. Batman tá aqui, ó. Aí tem o terraço, tem a Cuida. sala que é grande. Olha. Tome. 4, 2, 3 quartos. Mundo armado. Flash tá ali. Agora o banheiro, Eduardo. O bicho tá pegando aqui. O do irmão tá ali, ó. Olha o do irmão lá. Na bola do 8 também. Tá tudo armado. O banheiro grande. Olha. Cagou-se. Já tá pedindo as duas, 250 nas duas. Cuida, menino. Vem embora. Aqui é a lapada seca. Uma fêmea lá. É não, pô. Olha. Canta, flecha. O garoto aí, ó. Pressão, pô. Olha. Cuida. É Batman, bicho. Olha, tome. E ali o do irmão.